Smart technology for a more engaging drive. Your perception of comfort and performance in an SUV is about to change. Full shift to the all-new GS3. It's a game changer from GAC Motor. Imagine o que está acontecendo em um criança, muito curtinho, para o bicho, para uma sua, a rádio mudou, de novo é o bicho, de um drink responsible, try to speak for this, of the book, barrel each drink responsible.